Sequência de Fibonacci, padrão divino na natureza. A sequência de Fibonacci é a soma do número da frente pelo seu antecessor. 0 mais 1 igual a 1, 1 mais 1 igual a 2, 1 mais 2 igual a 3, 2 mais 3 igual a 5, 3 mais 5 igual a 8, 5 mais 8 igual a 13, 8 mais 13 igual a 21, 13 mais 21 igual a 34, 21 mais 34 igual a 55, e assim por diante infinitamente. A sequência de Fibonacci aproxima-se da proporção áurea à medida que se avança na sequência numérica da sequência de Fibonacci, se for dividindo o número da frente pelo seu antecessor. Dividindo qualquer número a partir do número 55 da sequência de Fibonacci pelo seu antecessor, obtém-se o número áureo de 1,618, que é o número da proporção áurea, conhecido também como o número de Deus ou número de ouro. O ângulo áureo é cada curva dentro de cada quadrado áureo da sequência de Fibonacci. Cada número da sequência de Fibonacci está dentro de um quadrado áureo. A sequência de Fibonacci está presente na natureza desde a concha do Nautilus até uma galáxia, revelando um projetista como um Deus para todas as coisas da criação. A sequência de Fibonacci está dentro de um retângulo áureo, além de que tem retângulos áureos dentro da sequência de Fibonacci.